programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale. Eu falo diretamente do Boulevard Buffet. Grandes emoções aqui. Formatura do curso de Direito da FAP, Faculdade Paraíso. E neste momento, os formandos vão entrar ao salão do baile, não é? Todos eles já estão aqui se preparando para entrar. Primeiro vão entrar as meninas, logo em seguida, os homens. Todos eles agora passaram de acadêmico a profissionais. Todos são advogados e trabalharão, sem dúvida, no desenvolvimento da região do Cariri. Diretamente do Boulevard Buffet, o maior buffet do interior do Nordeste, para você aqui no programa Multimídia. Fique ligadinho, todas as emoções. Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, diretamente do Boulevard Buffet, Orquestra Sonata já tocando, a festa acaba de começar e você acompanha tudo aqui conosco. E quem está chegando agora também, doutora Camila Moura Brito, ela que é delegada em Juazeiro do Norte, mas professora da FAP. Doutora, uma satisfação tê-la no Multimídia, tudo bem? Tudo bom, tudo bem, Marcelo. Doutora, o coração hoje bate mais forte, os amigos deixando aí os bancos da faculdade, mas se tornando agora profissionais, colegas de trabalho. Justamente, hoje são considerados meus amigos, meus alunos são os meus amigos. Eu fico muito feliz e sempre digo a eles, se espelhem em mim, incentivem, porque eu sou daqui da terra. Saí, estudei, voltei concursada. Então estudem, que vale a pena estudar para se tornar bem sucedido aí no futuro. Justamente, e ajudar no desenvolvimento da região, não é, doutor? Com certeza, a região está crescendo e são cerca de 50, 60 formandos. Então isso vai ajudar muito a região no desenvolvimento da nossa região. Maravilha, e sempre com muita ética, com muito zelo profissional, né, doutor? Muito, muito zelo. A FAP é uma faculdade muito boa, os alunos são muito bons. Então a gente faz um trabalho excelente. Muitos passam na UAB, já são doutores, né? Já passaram na AB. Isso é muito bom para a faculdade. Muito bom para nós, professores. Dá um orgulho muito grande. Doutora, e o baile hoje só está começando. O Boulevard está belíssimo, né? Tá muito bonito. Tá muito bonito. A festa está linda. Eles merecem. Maravilha. E muito obrigado e parabéns, porque a senhora tem uma parcela de contribuição em toda essa história. E eu me sinto muito feliz por isso. Muito obrigado. Sucesso. Eu agradeço. Boa noite. Fique ligadinho. Programa Multimídia diretamente do Boulevard Buffet para você. Formatura da FAP, curso de Direito. Boulevard Buffet, que em janeiro do próximo ano completa 5 anos. 5 anos fazendo história na região do Cariri.
Multimídia, diretamente do Boulevard Buffet, que completa em janeiro do próximo ano 5 anos. 5 anos de histórias, 5 anos de festa. E a gente está fazendo a cobertura da formatura de Direito da FAP, Faculdade Paraíso. E agora, um dos grandes momentos da festa é a valsa. Valsa dos formandos com os padrinhos e também as madrinhas. Você acompanha aqui conosco no programa Multimídia ao som da Orquestra Sonata. Fique ligadinho.